só vou fazendo, trazendo mais um pra vocês. Eu sou o Neto Vlog, esse é meu canal. E não é perfeito aqui não, que parece um macaco sujo e rei safado. No vlog de hoje, desafio da garrafa, galera. Dá uma olhada aqui, tá bom? Vou tentar acertar uns 50, 40 por aí. Difícil, galera. Difícil, cara. Galera, eu vou mudar de lugar, ficar melhor pra vocês. Eu já volto. Voltei aqui, galera, pra ficar melhor pra vocês. E vamos aqui. Se caiu o celular aí, erro teste. Duas, três. Três. Tá difícil aqui, galera. Quatro. E já amassou. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ô galera, já se inscreve no canal, deixa o like e rumo agora os 50 inscritos. 15, 16, 17, 7. Eu vou fazer até 40, galera. Quando eu bater os 40 inscritos aí, 17. Ó, galera, tá aí, ó. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23, galera. 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30, 31, 32, 33, 34, galera, 35, 36, 36. Já dá passou aqui, galera. Ele tá pegando. Tá pegando. 35, 36, galera. Já foi 36. 37, 37, 38, 38, 39, ok, galera. 40. Vou fazer até 50. 40. Vou amassar aqui, né, galera? Galera, vou desamassar aqui a garrafa, que tá bem amassada. Olha, eu já vou. Voltei aqui, galera. Já
Já amassou um pouquinho. Amassou um pouquinho, galera. Vamos jogar mais aqui, né? 40 foi? Foi. Só um pouquinho aqui. 41. 42. 43. 43. 43, galera. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Acho que eu vou fazer até os 100 aí, galera. Até os 100, ó. 50, vai. Até onde for, vai. Até os 80. Que é o drone de 40, vai. 50. 51, 52, 53, 54, 54, 55, 56, 56, galera, 57, 57, 58, 58, galera, 58, 59, quase ia 60, então 60, 60, galera, já foi 60, 60, 60, 61, 61, galera, 62, 63, 63, 64, 65, 66, galera, 67, 68, 69, 70, 72, 73, 74, 74, 74, 75, 76, 77, 77, galera. 77, 70. Ei, galera, caiu toda vez, é a mesma coisa, todo sempre. Mas tá muito bem. 67, 68, 68, galera. 68, 68, 69, 79, 80, 80, eu vou até os 100, eu só 20, 81, 81, 81, galera, 81, 82, 83, 84, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 90, galera, 91, 92, 93, 94, 94, galera. 94, 94, 95, 96, 96, 96. E galera, foi 96. Falta só 4, galera. 96, 97, 98, 99, 99. 99, 100, foi 100, galera. E como está o estado? O estado da garrafa tá como sempre, só deu uma amassadinha aqui, galera. Mas aproveite aí, se inscreve no canal, deixa o like. Falou, falou. Fui.